Ora, muito boa tarde, caros espectadores do streaming do BSA com a parceria Morning Panorama. Temos aqui dois comentadores, que é Miguel Costa e Licínio Negrão, que vão comentar este jogo. E vou fazer a apresentação agora da equipa do Galitos Barreiro, com camisola 0, Jorge Peterson, 2, Rodrigo Stein, 4, Miguel Correia, 5, Rui Palhares, 8, Matthew Ellis, 9, Marcos Costa, 10, Ricardo Guerreiro, que é capitão, 12, Paulo Costa, 13, Pedro Coelho, 14, Gamil Carvalho, 15, Jacques Conceição, 88, Daniel Machado, treinador principal, Pedro Oliveira, treinador adjunto, Luís Godinho. Passo a palavra agora aqui ao Miguel Costa para apresentar a equipa do BSA. Na equipa do BSA, com o número 0, temos o Sérgio Alves, com o número 1, Razak, com o número 4, Malcolm Richardson, número 9, João Ferreira, número 12, Amarilson Lopes, número 13, capitão, Pedro Santos, número 20, Carlos Lourenço, número 23, Ruben Vaz, número 24, Russell Harrison, número 72, Tiago Lisboa e, por fim, com o número 79, Afonso Ruas. Como treinador principal temos o André Cruz e o treinador adjunto, Diogo Maricato. Muito obrigado por estarem a assistir. Bem-vindo à 14ª jornada da Liga Zona Sul. Uma jornada interessante, dado que existem duas equipas que só no final da jornada, os jogos hoje da Pro-Liga começam todos às 15 horas. Portanto, a curiosidade é entre o BSA e o Barreirense. Exatamente. Que só no final da jornada se vai definir a que grupos é que irão. Existe dois. Irá para o grupo de manutenção e outro irá para o grupo da promoção. Portanto, de qualquer maneira, o Galitos vem de uma vitória altamente moralizadora, que é impôs a primeira derrota ao que é Luz. O BSA vem de 4 vitórias consecutivas. O Galitos tem um jogador norte-americano, penso que seja norte-americano, Matthew Ellis, que realizou uma excelente exibição e foi determinante na imposição de uma derrota ao Queluz, que estava invicto até ao momento. Exato. Sim, é um jogo muito equilibrado em perspectiva. Acho que não há favoritismo nem para o lado do Galitos, nem para o lado do BSA. Por exemplo, as equipas vivem um momento muito bom, com várias vitórias, principalmente o Galitos, que vem de 7 vitórias consecutivas. Isso diz muito também da forma da equipa. E estamos a falar do Galitos, que já está apurado para o grupo de promoção, e o BSA, que tem todas as hipóteses, se ganhar hoje, aí carimba de facto esse apuramento, aliás, para a fase de promoção. Por isso, a vitória é o que interessa. E vamos ver o que é que acontece, porque o jogo com certeza vai ser muito equilibrado, assim como já aconteceu na última vez que se defrontaram, que ficou 83-82, neste caso para a equipa de Pedro Oliveira, que já treinou o BSA também o ano passado. E tem tudo para ser um grande jogo e muito equilibrado, e é a melhor forma para acabar esta primeira fase da Pro Liga. Ah, ainda há outra curiosidade, portanto, se o BSA vencer este jogo, está garantido a passagem para a fase da promoção. Exato. Se perder, ainda tem uma hipótese. É o Barreirense perder também. Exatamente, sim. Portanto, o BSA perdendo e o Barreirense perdendo, o BSA sim, também irá para o grupo da... Isto porque ganhou no teu confronto direto, tem vantagem, porque ganhou os dois jogos contra o Barreirense. Por isso tem essa vantagem sobre a equipa do Barreiro. Agora, prestes a iniciar-se a partida. Amarilson, precisamente com o tal jogador Matthew Ellis, vão fazer a bola ao ar. O jogador que marcou 31 pontos contra o Queluz. Exato, como falavas há pouco, um grande jogo da equipa do Pedro, que venceu, se calhar, a melhor equipa da Pro Liga, pelo menos na Zona Sul. Eu, neste momento, eu acho que o Galitos deverá
Demorará a ser a melhor equipa aqui da Zona Sul, neste momento. E começa já um alley-oop calmo. O tal Matthew Ellis que vai ter que ser bem defendido. Sim, uma falha na defesa do BSA, que acabou por... Triplo! Wesley Razak. Razak já na semana passada fez um grande jogo contra o ginásio olharense. E aqui está a começar muito bem, com 3 pontos para a equipa da casa. E outro, a resposta de Daniel Machado com outro triplo. Lá está, são equipas muito boas, têm grandes individualidades. A ser desarmado por trás. E agora uma perda de bola. Acho que é atacante. Portanto, terá sido mesmo atacante. Aqui pareceu-me falta atacante e foi. Excelente passe de Malcolm Richardson, mas há ali um toque no braço a Marilson e não foi sancionado. Enfim. Bem jogado por parte do Malcolm, Tiago Lisboa tenta, não consegue. A Marilson, não. Bola para Jacques Conceição. Também é preciso ter muita atenção ao Rocks Team, que é o terceiro melhor marcador para a liga nesta fase. Jogador também com muita qualidade. Principalmente a lançar de 3 pontos. E agora com espaço. Triplo! Malcolm Richardson. Claramente o BSA está com as energias voltadas para este jogo, que é muito importante. Este movimento Jacques Conceição, mas não conseguiu. E agora está rápido do Tiago Lisboa. Transição rápida, o ex lança, não converte. 6-5 favorável ao BSA. Muito agressivo ali. Muito bem, Razak. Agora ali a escapar a bola às mãos do Emerson. Nota-se muita ansiedade nos jogadores das duas equipas. Exato. Mas para o Galitos não é determinante. É determinante para o BSA, para o Galitos não. Portanto, há alguma ansiedade também no Galitos que não se justifica muito. Sim, mas o pavilhão também está a fazer para que isso aconteça. Está aqui um bom ambiente. As pessoas estão a apoiar muito a equipa da casa, que é o BSA. Isso pode estar a influenciar um pouco a equipa do Galitos. Triplo, Tiago Lisboa. Pondo a equipa a vencer por 9-5. Equipa do BSA. É importante que o BSA faça o mesmo que fez em Olhão. Manter sempre a vantagem no marcador. Para não deixar a equipa, neste caso do Galitos, aproximar. E grande acesto. Sim, o Ellis, realmente, como falávamos há pouco, não há dúvida que este jogador... Sim. É um jogador... Diferença mínima, favorável ao BSA. E agora no ressalto ofensivo, o Marilson estava mal posicionado e acaba por não conseguir a bola. Muito bem jogado. Ali, infeliz, Jean-Jacques. O Tiago novamente, no ressalto ofensivo. Há ali uma luta entre o Marilson e o jogador que o defende. Muitíssimo agressivo.
faltas. Já no jogo passado o Amaral sempre fez algumas faltas desnecessárias. Mas agora volta a mostrar um pouco de ansiedade. Mas atenção, este jogador número 2, o Rod Greenstein, sim, tem estado ali a fazer constantemente contactos à margem das regras. E, sim. E a Marilson reagiu assim um bocadinho a quente, vai ter que controlar as emoções. Claro, isto é um jogo importante para a equipa e acho que não é necessário a Marilson ter esta atitude. Muito bom este jogador, impressionante. Não admira como ele pontua tanto. Matthew Ellis. Sim, realmente passa, é um jogador para muito frente, bom. Passa para a frente o Galitos do Barreiro. Agora solto, lança, não consegue. Russell não consegue. Foi o Thiago outra vez. E mais um ressalto ofensivo para Márcio, sem dúvida, deste jogador, vai trazer a diferença aqui ao Galitos Barreiro. Sim, é um jogador muito forte fisicamente e é inteligente na forma alto, como ganha e é bastante saltos. Alto. Sim, os saltos são todos dele até o momento. Não sei qual é a altura dele, mas não deverá ter menos de 2,4, 2,5, não sei. Daqui de cima é o que parece. E converte o primeiro. 9-11 favorável ao Galitos. Realmente o Ellis está destacado na lista de melhores pontuadores até o momento. O Amarelo está sendo defendido por Ellis. Mas muito bem defendido. Muito bem, não dá espaço. Eles estão a defender com uma grande agressividade. Muito bem. E agora um lançamento em suspensão de Amarilson a converter, com a diferença mínima 11-12 favorável ao Galitos Barreiro, quando faltam por jogar 44 minutos e 30 segundos no primeiro quarto. Muito bem, Amarilson. Um passe mal feito. Não vai ser um jogo fácil nem para o Ellis nem para o Amarilson, tanto a defender como a atacar. Amarilson a ser defendido. O Matthew, agora tinha que marcar. Isto já é a segunda vez que acontece. Um ali junto à linha de fundo, mas agora marcaram. Sim, mas. E bem. Realmente o Marilson é muito difícil de marcar. Possibilidade de empatar ou passar por um ponto. Que converte. Equipas empatadas neste momento. Volta à cobrança do segundo lance livre. Muito bem, uma moça. Eficaz na linha de lance livre. A PSA à frente por um ponto. Até o momento um jogo muito equilibrado como perspectivado. O jogador Daniel Machado faz passos, não concorda. Daniel Machado também que é um grande jogador, tem passagem pelo Futebol Clube do Porto. O número 88 do Galitos. Sem dúvida um dos grandes jogadores desta equipa, o Barreiro. Muito bem o João. E agora tem espaço o Gazaco, mas não aproveita.
Era muito bem jogado. Boa recuperação do Tiago. Bem determinado, Jorge Peterson. Parece que o Pedro vai fazer uma alteração na equipa. A entrada do Miguel Correia. Sim, realmente houve aqui falta. Muito bem o Malcom, mas recuperado defensivamente. Antes jogo interrompido. 3 minutos e 8 segundos por jogar. 13-14 favorável ao Galitos. Sim, o Machado neste, agora, o Daniel. Neste primeiro quarto. Entrou o Miguel Correia. Novamente. Mais dois pontos para Matthew Ellis, a demonstrar um jogador muito difícil de parar. E agora parece que o Amarilson está-se a queixar muito. Está-se a queixar o Amarilson. Sim. Ouve-se os gritos daqui. Sim. Sim, o André, o treinador do BSA, diz que foi uma agressão por parte do jogador do Galitos. Não consegui ver quem era o jogador, para ser muito sincero. Mas pelas queixas do Amarilson, não foi apenas um encosto. Os árbitros têm que segurar isto, portanto têm que... Sim, tem que marcar os contactos. E se não marcarem os contactos, tu vai haver. Eu confesso que não vi quem foi o jogador que fez esta falta. Eu por acaso não estava a olhar para ali, para aqueles dois jogadores, que acho que a bola nem sequer estava com eles. De maneira que não posso falar daquilo que não vi. Exato. Mas que de facto o Amarilson se queixou bastante. Estamos a ter acesso agora às imagens. Sim, foi o número 15. O número 15 do Galitos. O Conceição. Acho que foi Jacques Conceição. Exatamente. Jacques Conceição. Sim, sim. Pelas imagens estamos a ter acesso. Ah, é ali um choque. É um choque com Jacques Conceição. Sim. Agora não conseguimos ver daqui porque ele está de costas para nós. Não conseguimos ver sobre, de facto, um soco. Eu acho que ele põe o cotovelo na horizontal. Sim. Mas não sei se trato, eu por acaso consegui ver as imagens aqui o nosso. Sim, mas colega agora o Amarilson tem que ter calma as imagens porque... para trás e há ali realmente um contacto muito forte. Sim. Entre Jean Jacques e Amarilson. É necessário que agora o Cabo Verdeano tenha calma porque por norma ele não reage muito bem a estas adversidades. Para Malcom na linha de lance livre. É um jogador, penso que será o jogador com a maior percentagem da Pro Liga, Zona Sul. Sim. Acho que terá 97, qualquer coisa por cento de lances livres. É dos jogadores com mais participações em pontos a assistir também. É um jogador, de facto, fundamental para a equipa do André. Para a equipa do BSA, de facto, ele está mesmo destacado como o melhor pontuador até o momento. E da equipa do Galitos é o Ellis, claro. Quem está a ver o jogo, acho que tem essa noção. Muito bom este jogador. Impressionante. Sim, de facto é um jogador acima da média. Impressionante. Muito acima da média. Matthew Ellis, que já vai com... penso que 13 pontos. E ainda estamos no primeiro quarto. Por acaso não sei onde é que ele jogava anteriormente, o Eli. Não consegui ter acesso. Houve aqui agora um contacto excessivo, que o Eli não concorda, mas a equipa do Galitos tem feito alguns contactos à margem das regras. Triplo, Pedro fantástico, Santos, fantástico. Capitão do BSA.
sim, um dos três pontos. A partida. Pedro Santos é realmente o melhor jogador da equipa do BSA. Agora o público animado. E agora a Marilsa. Muito bem. O BSA na frente outra vez. Tem havido alternâncias constantes. Bonita. E agora o pavilhão. Muito bem a defender o Razak. Muito bem o João a controlar o esférico. A Marilsa. Mais dois pontos para a Marilsa. 22-18 favorável ao BSA. De facto, parece que o cotovelado lhe fez bem. Foi realmente uma falta por parte do Malta. Agora na equipa do Galitos parece que vão mexer outra vez. Vai ser o Steam e entrar o número 5, que é o Rui Palhares. O Elis não lidera apenas o melhor marcador, também o melhor ressaltador. É de facto um jogador preponderante. Impressionante. Lá está. É falar nele e ele a marcar. Arrisco-me a dizer que... E ninguém está a conseguir travá-lo. Sim. Arrisco-me a dizer que ele tem 100% de chances convertidas. Rui Palhares agora muito bem no ressalto defensivo. Rui Palhares tem uma boa presença física. Elis novamente. Deu passos. Exato. E marcaram. Canova. Neste momento, 22-20, favorável ao BSA. Sim, um belo jogo até o momento. Mais uma hipótese do BSA dilatar a vantagem que já tem. Muito equilíbrio. Sim. E agora um passe. É assim, o passe foi muito ao lado. Também se fosse mais em direção do jogador, também podia ter sido cortado. E termina agora o primeiro quarto. Sim. Com a vantagem de 2 pontos para o BSA, 22-20. Conseguiu no primeiro quarto, só no primeiro quarto, marcar 15 pontos. Portanto, a CSA não está a conseguir trabalho. Não conseguindo trabalho vai ser um problema. Sim. Este jogador foi determinante na vitória contra o Queluz, que não tinha nenhuma derrota. Se um fizer 15 em cada quarto, chega a 60 pontos no jogo. É necessário o BSA arranjar uma estratégia para defender este norte-americano, que é um jogador que está a fazer toda a diferença. Apesar disso, e do equilíbrio, mais BSA do que propriamente o Galitos. BSA mais forte defensivamente e ofensivamente, apesar do primeiro quarto não ter começado muito bem, principalmente nos ressaltos ofensivos, está agora a dar uma boa resposta. O pavilhão também está a ajudar, a importância do jogo também. Por isso, o segundo quarto tem tudo para o trabalho continuar a ser idêntico. As
mesmas equipas que terminaram o primeiro quarto regressam. A sensação está a marcar muito bem o Malcolm. Carreiras com espaço para lançar 3. Não? Muito bem encontrado. Muito bem. Muito bem. Malcolm Richardson. Se a forma como o João atrai e depois encontra o Malcolm, fez toda a diferença para o número 4 do BSA lançar com o estado 1. Muito bem, muito bem. Grande desarme. E agora o Pedro, será? Muito bem o Razak. O Razak a tentar o ressalto ofensivo. Um grande salto, mas mesmo assim não conseguiu. Ui, já está. Muito bem o Pedro. A equipa do BSA realmente está a fazer um grande jogo. Carreiras tenta, não converte. É o Razak muito bem a ir ao ressalto ofensivo. Muito discutível esta decisão de árbitro. Há ali muita discussão. Ali até me pareceu a bola terá tocado mais ou menos ao mesmo tempo nos dois. Sim, sim, sim. É muito difícil decidir esta posse de bola. Verdade. Bem este movimento à meia volta a lançar e a converter Miguel Correia neste momento 25-22 favorável ao BSA. E agora o Pedro vai lançar muito curto, recupera, passa a Razak por infelicidade, não converte. Sim. Teve quase. Partida muito dividida. O Eli sozinho não pode acontecer. Uma afundança de Mathieu. Se marcado, é difícil. O Razak não teve velocidade para acompanhar e ele passou, parecia uma autoestrada. Mario Ellis, perdão, o Mathieu Ellis. Pois, isto são contactos à margem da lei. Sim, a equipa do Galista está muito agressiva. Correia agora com espaço. Impressionante este jogador. Não sei como é que se vai parar este jogador. Este jogador certamente vai ser cobiçado pela Liga Betclic, pelo menos pela Liga Betclic. Isto se não for, se o Galitos não subir à primeira divisão de basquetebol. Ellis vai sair. Também merece um pouco de descanso. Sim, ele deu tudo. Ele deu tudo porque tinha para dar. E já tem 19 pontos. Se pensarmos que o Galitos tem 26, 19 pontos em menos de um período e meio. Exato, com menos de um período e meio, 19 pontos. Fez praticamente 70%, 80% dos pontos do Galitos neste jogo. E agora a Marilson a lançar ali na zona de pintado e a converter. 27-26, diferença mínima favorável ao BSA. Um jogo muito intenso. Há ali uma conversa entre o Pedro e o árbitro e o jogador do Galitos. O Ricardo Ferreira. Hoje o Russell
entrou pouco confiante. Não jogou os minutos que eu estava à espera no primeiro quarto. Vamos lá ver agora no segundo quarto, porque é um belíssimo jogador também. Lança bem, é bom a transição rápida, ele pode fazer muito mais do que fez, parecendo algo pouco confiante no primeiro quarto. Sim, e houve ali falta do Russell que tu falavas e do Steve. Eu não vi, eu estava a olhar para a bola. Sim, sim, houve ali uns empurrões. Foi uma falta fora da bola. Sim, os empurrões entre os dois jogadores. Acaba por ser marcado a favor da equipa do BSA. Agora Russell desmarca-se bem. Olha, Pedro Santos parece que se lesionou. Sim, sim. Vai a coxear. Vai entrar o Carreiras. Vai ser substituído por João Carreiras. Portanto, 6 minutos e 22 por jogar neste segundo quarto. Líderes da marcação, Amarilson Lopes por parte do BSA, 10 pontos e 19 pontos por parte de Matthew Ellis. Muito bem, à terceira tentativa, Thiago Lisboa a converter. Este jogador é muito agressivo, até a atacar. Há grandes encontrões. Sim, é um jogador muito possante fisicamente. Agora o BSA acaba por cometer a falta. Terá sido o Malcolm? Foi a Malcolm. Sim, sim. É a primeira falta de Malcolm. Sim, o jogo, apesar de estar a ser muito agressivo, o BSA, neste caso, não tem feito muitas faltas. Mal como vai descansar. Sim, também está lá a precisar. Nossa, nem sou o contrário, não consegui. Focou-se no jogador e não no que estava a fazer, que era fazer o drible com a bola, e perdeu o controle da bola. Falta com sexto, ponto Miguel Correia na linha de lance livre para cobrar o lance livre adicional. Podendo agora empatar a partida. Estamos praticamente a meio do segundo quarto. Partida empatada a 29. Agora o Malcolm tenta a penetração. É agarrado no braço. Malcolm. Sim, parece-me que sim. Há ali alguns contactos que não estão a ser assinalados. Sim. Um critério muito alargado por parte do árbitro.
acaba por ser falta para o BSA. Eu até direito a lançamento. Portanto, a Amarelo só não poder desempatar. Duas oportunidades para isso. Não converte o primeiro. O Marilson, mais uma oportunidade. Vamos ver se consegue. Curto. E acaba por não conseguir converter. Acaba por sobrar para Dalits a bola. Muito bem o Steam. E agora o Malcolm no saco defensivo. Muito bem. Uma transição muito rápida. O Amarilson não perdeu o passo do sexto. Uma vez mais, Miguel Correia. Sim, está a sofrer falta e a marcar. Sim, está-se a destacar. Portanto, neste segundo quarto. Com direito a um lance livre adicional, com a partida empatada, podendo agora passar para a frente por um ponto o Dalits. Quando falta jogar neste segundo quarto, 4 minutos e 4 segundos. Agora a substituição, sai Rui Palhares e entra aqui o pesadelo do BSA, que é o Matthew Ellis. São boas notícias para a equipa de Santo André. E a converter e a desempatar a partida. 31-32 favorável ao Dalits Barreiro. Um passo denunciado. Um passo denunciado, há um corte, não sei. Sinceramente não sei qual é a discussão. Sim, pareceu que tocou na mão do jogador do BSA ainda. Não, então a bola sai da mão do jogador da BSA e só toca na mão do jogador do Dalits. Carreiras costuma ter um bom lançamento a longa distância, não está a conseguir. Muito bem este ressalto do Pedro Razak. Ainda não é agora. Um jogador que tem um bom lançamento, 3 pontos, não está a conseguir o jogo exterior. Razak muito bem na tabela. Sim, o Razak aliás está a fazer um grande jogo. E agora a Marilson. A Marilson, ali quase da linha dos 3 pontos. Não é muito habitual, acho eu. Sim, o Marilson já vai estar destacado. Os melhores marcadores da equipa. Exatamente. Já vai com 12 pontos. Portanto, o BSA passa para a frente. Constantes alternâncias de livre. A 2 minutos e 42 do fim. Sinceramente, foi assinalada a falta, mas sinceramente não me apercebi do falta. Sim, também deixa-me algumas dúvidas. Carreira sai e entra o Rubem Vaz, se não me engano. Afonso Ruas. Aliás, Afonso Ruas, sim. Afonso Ruas para o lugar do João Ferreira. Agora 33-32 favorável ao BSA, podendo agora empatar Matthew. Também curto, mas vai buscar a bola. Vai buscar a bola do lance livre. Agora, há ali uma falta aqui desportiva. E foi marcada. Sim. E foi marcada e bem. Sim, muito bem marcada. O árbitro agora esteve muito bem. Portanto, dois lances livres e posse de bola para o BSA. Falta do Daniel Machado.
Mas o Ellis está a pedir justificações ao árbitro. Ora, converte os dois, Russell, e posse de bola para o Bessa. Penso que o Pedro Oliveira pediu desconto. Aliás, pausa técnica, desculpa. Ora, desconto de tempo pedido pelo treinador do Galitos Parreiro. Sim. Vamos agora ver os líderes das estatísticas. A Marisson Lopes por parte do BSA com 14 pontos e a Matthew Ellis por parte do Galitos Parreiro com 19 pontos. Ressalto que também é liderado por Matthew. Assistências por Malcolm Richardson. Blocos está empatado entre dois Lazarus e Matthew. E faltam jogar no segundo quarto, 2 minutos e 36 segundos. Na falta antidesportiva, dois lances livres e agora a reposição para o BSA. E nova falta. Ah, não, não foi falta. Não foi. O que é que marcaram? Viste? Pá, não consegui. Não sido passos, sinceramente. Né? Deve ter sim, sido. Sim. Sinceramente, não consegui. Peterson que soltou-se bem. Ellis na assistência. Muito bom! Triplo! Daniel Machado. Empatando a partida. Para terminar este segundo quarto, equilíbrio máximo até ao momento. Há ali um braço do... sim, sim. Pronto, marcaram e dois lances livres. Não sei se essa falta seria para lance livre. Eles têm três faltas coletivas, devem ir para a quarta falta coletiva. Ele não estava na passada ainda para o lançamento. Epá, olha, algo que me escapou. Não sei porque é que ele vai para a linha de lance livre, uma vez que ele ainda estava a driblar a bola muito longe ainda da passada. Três mexidas na equipa do Galitos. De qualquer maneira, as equipas estão também empatadas nas faltas coletivas, 4 por cada lado. Converte o primeiro, passando para a frente. Mais uma mudança de livro. E não consegue. Coisa rara no Malcolm. Ele até abana a cabeça. Falta. Se foi falta do BSA,
ou foi atacante? Foi do BSA. Foi falta do BSA, sim, então sim, terá sido ao Russell. Exatamente. Exatamente. Falta ao Russell. 36-35, portanto, favorável ao BSA. Poderá empatar e ao mesmo passar para a frente. Passar para a frente já não vai conseguir. Quando é o primeiro. Faça um barulho. E 9 empate na partida, quando falta 1 minuto e 31 segundos por jogar. Sim, este jogo tem passado muito pelos empates. As equipas não conseguem dilatar a vantagem e consagrá-la. Excelente triplo, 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 Malcolm Richardson. É de facto um grande jogador. Muito torto, não é mal, muito torto. E agora a oportunidade do BSA dilatar a vantagem e fazer com que o Galitos não chegue ao empate. O Marilson hesitou, eu acho que tinha condições, sim, para subir. Sim, totalmente, totalmente. Razak muito bem. Ei. Não consegue fazer mais fácil. Lá está o Razak, que tem estes momentos. O Razak parece... podia fazer melhor. Ele tem a altura para, exato, ir. Exato, exato. Parece estar desconcentrado. Para ir lá com a bola ao sexto. Muito bem. O Marilson. Muito bem. Veja o Marilson. E agora. E mais dois pontos. Afonso Rua. Afonso Rua já festejar. Penso que serão os primeiros dois pontos que o BSA, penso, não tenho a certeza. Sim, acredito que é a primeira vez que o BSA tem esta vantagem tão larga. São 5 pontos. Sim, 41-36, 5 pontos. Acho que o BSA nunca teve esta vantagem. Sim. No basket não é nada. De qualquer maneira, faltam 17 segundos e 8 décimos para terminar a primeira parte ou o segundo quarto. Sim, mas é importante que o BSA vá com esta vantagem para o intervalo. Também dá uma segurança à equipa de voltar agora depois para o terceiro quarto e ter mais confiança. Até o momento, o que eu reparei é o Tiago Lisboa e o Russell não tem estado com aquele rendimento ofensivo que é habitual. Vamos ver se na segunda parte as coisas melhoram. Oi. Qualquer Nora. Forma, equilíbrio, como já tínhamos dito, são duas grandes equipes, com grandes jogadores, grandes treinadores, e tem sido um belo espetáculo. À distância de uma posse de bola para terminar, ou mesmo duas. Sim, sim. É evidente que o Galitos vai querer gastar o tempo para não dar a oportunidade do BSA lançar também. E depois tentar os três pontos. Exatamente. Vão fazer certamente o lançamento. Já está o lançamento. E não consegue.
e termina a primeira parte. Uma partida muito agradável, muito equilíbrio. Muito equilíbrio. Vamos lá ver o que é que nos reserva a segunda parte. Sim, a primeira parte que foi o que nós já estávamos à espera. Duas equipas com grandes jogadores, muito equilíbrio. E a própria tabela também diz isso. Equipas que estão para apurar-se para o grupo de promoção. Por isso, nada que nós estivéssemos à espera. Recapitulando, os líderes das estatísticas, portanto, em pontuação e em ressaltos, sem dúvida, Matthew Ellis, que tem 19 pontos marcados nesta primeira parte e tem 7 ressaltos conquistados. Por parte do DSA, o melhor marcador que temos neste momento é o Amarilson Lopes, que está a fazer uma excelente partida. Como eu disse há bocado, o Tiago Lisboa e o Russell ainda não apareceram em termos ofensivos. Vamos ver. Obrigado por terem estado a ver. Vamos fazer um pequeno intervalo e dentro de minutos estaremos de volta. Obrigado. Ora, estamos de regresso para a segunda parte. Segunda parte prestes a iniciar. Aí começou. A segunda parte mais importante da época, até o momento, para a equipa do BSA. Muito bem o Tiago agora.
a cadenciar o ataque. Tinha o Russell sozinho, mas... pé. De facto é importante que o BSA continue com a concentração que teve durante a primeira parte, tanto ofensivamente como defensivamente, porque os resultados estão à vista. Neste momento está 41-36. Lisboa, nada. Sim, Ellis muito bem agora. Aí está a Matheus. Mais um ressalto de ganho pelo jogador. Muito bem, Lama Wilson. Muito bem. Grande abafo do Lama Wilson. O Lama Wilson está a colecionar bons momentos. Triplo! Razak! BSA! Há muita qualidade neste pontel. Razak! Muito inteligente o Malcolm a deixar o corpo. Mas a falta foi marcada a Malcolm. E faz sentido, porque ele estava em movimento, ele não tinha a posição definida. Portanto, é uma boa decisão. Sim, sim, sim. Mas ele é que sofreu com o toque, porque o Jean-Jacques é muito rijo. Achei mesmo que tinha sido marcado falta a favor do BSA. Desculpa, eu disse o nome do pai dele. Ele é o Jacques Conceição. Peço desculpa. A Marilson também a ajudar um pouco. Neste momento a maior diferença pontual é para o BSA, 44-36, 8 pontos de vantagem. Não é nada, estamos no início da segunda parte, ou seja, do terceiro quarto. Contudo, é uma boa vantagem. Ellis muito bem. Quem é que marcou? Ellis. Ellis. Portanto, mais dois pontos para o suspeito do costume. Segue e soma. Não é nada, não é nada. Já Lisboa com espaço. Parece-me haver ali falta. Uma falta chamada falta inteligente. Russell a parar a progressão do Matthew. E como não vai dar direito para a linha de lance livre, é chamada falta inteligente. E agora o Jacques Conceição a fazer-se a falta, a que tentar cavar a falta. Muito bem, Tiago, outra vez. Para Tiago de Lisboa. E agora a falta de Daniel Machado, não foi? Exatamente, sim, sim. É a terceira falta também. O Malcolm já tem três faltas e Daniel Machado também. E bem marcado. Muito bem jogado. Muito bom. Mas o Russell não acompanha o movimento da equipa. O Amarilson não tem que passar onde pensa que está o jogador, o Amarilson não tem que passar onde está o jogador. Sim, mas o Russell acabou por não acompanhar o movimento. Tem que acompanhar. Stine agora para o espaço. Peterson. Muito bem, o Ellis. Muito bem, muito bem. Espetacular! Sim, é um jogador acima. Bem acima do ar, buscar a bola e afundar poderosamente. Razak! Opa, isto é uma falta perigosíssima. É que o jogador está no ar quando leva o encontrão, portanto, é perigosíssimo. Mais uma vez o árbitro muito bem. Não sei se esta falta não será de longe antidesportiva, mas não foi decidida assim. Sim, sim.
Contudo, o BSA agora tem direito. Olá, que este são, ainda bem que este piso é ao novo, com caixa de ar, que proporciona menos lesões, felizmente, mas foi uma queda acentuada. Sim, sim. Ora, converte o primeiro. Seus 41, 5 pontos de vantagem para o BSA. Muito bem, o Malcolm. Agora foi falta de Malcolm. Ou do Malcolm ou do Russell, mas pareceu-me do Russell, já vamos ver. A mim até me pareceu do número 4 do BSA, mas posso estar em erro. Se foi do Malcolm, era mau, e não, a mim também me pareceu ser do Russell. Ok, ok, vamos saltar os dois ao mesmo tempo. E confirma-se. Seis 42, 4 pontos de vantagem neste momento para o BSA. E converte novamente. Peterson não sentiu a pressão do Pablo. Muito bem o Steam. Agora é atacante, agora é um foi. Foi contra o Jacques Conceição. Novamente. Não é a primeira vez que ele faz isto no jogo. Contudo, é a primeira falta que tem. Agora, neste momento, contas que interessam ao BSA é que o Barreirense neste momento está a perder por 3 pontos, não quer dizer nada, mas para o BSA era importante que o Barreirense perdesse, como é óbvio, né? Para claro, garantir a ida à fase da promoção. Sim, neste momento está a 48-51. Jogo interrompido. Faltam jogar neste terceiro quarto 6 minutos 43 segundos. O resultado favorável a 46-43 para o BSA. Portanto, o BSA vence com 3 pontos de diferença à distância de um ataque. Russell sozinho. Tipo! Russell! Pedíamos que ele aparecesse na primeira parte e ele está a responder. Era bem jogado. E agora é uma perda de bola. Um mau passo de Daniel Machado. Bem pensado na bola disputada. E esta perda de bola animou aqui os adeptos do BSA. Os jogadores também precisam deste apoio, que é um momento importante da época. E agora acho que é uma falta do Daniel do Machado, outra vez. Ah, sim, sim, sim. Neste momento está 49-43 e o Tiago Lisboa tem a hipótese de dilatar. Converte. BSA chega à meia centena, 50-43, 7 pontos de vantagem. E converte o segundo.
e posse de bola para o BSA. E agora, bola para o BSA. Começa a levar para o espaço. E novamente. A Russell era mal rolado pelas costas. Sim, só se ocuparam. Eu também não percebo esta chance de agressividade do Galitos. Claro que ninguém quer perder, mas o Galitos está numa posição tranquila. E parece que o jogo é uma final do campeonato europeu. Faz parte, faz parte. E converte o segundo. A diferença pontual é, neste momento, é a maior de sempre neste jogo, porque são 9 pontos. A maior teria sido 8 e neste momento são 9. Portanto, 9 pontos que no basket não é nada, falta muito tempo para jogar. Neste momento, o Ivers continua sem sombra de dúvida na pontuação Matthew com 24 pontos. Parte do BSA, 14 por parte da Marisa. Nos ressaltos, também temos o Matinho a liderar com 11 e em segundo o Tiago Lisboa com 6. Sim, para termos uma noção do impacto do Ellis, é o melhor marcador da partida e o segundo melhor tem 14 e o Ellis, neste caso, tem 24. A diferença de 10 pontos, diz muito o que ele está a fazer hoje. BSA a fazer uma defesa mais subida. Exatamente, exatamente. Muito bem defendido pelo BSA. É um jogador completo. E foi. Já nos dois jogos anteriores foi impactante. E agora, mais uma tarde fantástica para agora o norte-americano. Agora um passo de risco, acho que não havia necessidade. Sim, sim, não havia. Para isso, mais valia tentar o lançamento. Empurrar, o João Jacques a empurrar nas costas de Russell. Novamente. Isto o árbitro não pode deixar passar. E agora dois dribles para Malcolm. Arrependeu-se de imediato. João Jacques a empurrar o Russell pelas costas, a projetá-lo pela linha. Sim, sim. E o árbitro não diz nada. Isto não pode ser. Daqui a um bocado os jogadores embrulham-se de uma maneira. Sim, já por dois ou três momentos. Os jogadores, isto os tem que ser sancionado um imediatamente. Muito bem o Malcolm. Agora é preciso ser mais rápido, e consegue, mas passou de falta. Mas passou-me falta antes. Sinceramente. Malcolm não vem a uma falta técnica para protestar, mas ele foi atropelado. Que culpa tem ele? Sim, porque ele já tinha sofrido falta antes, quando a equipa estava no contra-ataque. Eu acho que os árbitros deviam conversar melhor. Sim. Primeiro foi uma falta
pelo Rodri Stein, que está o jogo todo a fazer faltas, e deixar em claro as faltas e o abuso dos contactos que ele tem estado a fazer. Agora ele faz um desarme que bate-me por trás no braço, não marcam nada, e depois a recuperar o Malcolm é atropelado, cai e leva, e protesta, não concorda e leva uma falta técnica. Sinceramente, é. Não aproveita a falta técnica. Neste momento 52-45 favorável ao BSA, quando faltam por jogar neste terceiro quarto, 4 minutos e 28 segundos. À semelhança do que o BSA estava a fazer, a equipa do Galitos está muito subida no terreno a defender. As coisas estão complicadas agora, mais complicadas para o BSA, porque o cérebro da equipa está com 4 faltas e no banco. Exato. Sim, mas a equipa do BSA tem soluções para colmatar isso. Não podemos usar isso como desculpa, porque há muita qualidade no banco da equipa do BSA. O Amarilson reclama que estes passos foram a origem. Portanto, é constantemente. O Amarilson também está sempre na equação quando o assunto é faltas. A jogador tem sido muito. Tem sido o foco destas faltas. Muito bem agora o Marilson. Agora 3 contra 1. Muito bem o Tiago. Muito bem, muito bem, muito bem. Tem estado a tocar fantástico. Por último, a deixar escapar a bola. Tem estado fantástico. Muito bem o Tiago outra vez. Grande, muito bem, grande muito ressalto bem. Do Tiago Lisboa. Sim, está a fazer um jogaço. Um jogaço. Possivelmente o melhor jogador da partida até o momento. Deu ao espaço outra vez? Não, final. Acaba por perder um pouco de tempo, mas conquistar a falta. João Jacques parece não concordar, mas a falta foi claríssima. Sim. Claríssima. A arrastar-se, a encostar. Não sei qual é a dúvida. Sim, tentou sempre puxar a brasa à sua sardinha. Ele está a defender, está em movimento, está a fazer a obstrução.
em constante contacto, converte o primeiro e também o segundo. Onde a maior diferença pontual até o momento, 11 pontos, favorável ao BSA. De facto, um terceiro quarto muito competente da equipa do BSA. Novamente falta. Sentindo outra vez. Foi o Russell. Falta do Russell, que atinge também a quarta falta. Converte. Rodrigo. Penso que o Pedro Santos vai entrar. Pedro Santos prepara-se para substituir alguém. Acredito que seja para o lugar do Gazac. O que é isto? A bola presa, favorável ao BSA. Entretanto, vai haver substituição. Não, o Russell. Vai o sair, Russell tem 4 faltas. Exato. Convém preservá-lo para o quarto, sim senhor. Sim. Portanto, estava eu a dizer, neste momento 10 pontos é a maior diferença. Aliás, chegou a estar a 11, neste momento está a 10 pontos. Não é nada, não é? Em termos de basquete, faltam 1 minuto e 47 deste quarto e depois mais 10 minutos do quarto. De maneira que não é nada. Tudo pode acontecer. Está o jogo em aberto. O Barreirense neste momento perde por 1 ponto. Portanto, informação que interessa aos adeptos do BSA, mas ainda falta muito tempo. Ora, BSA no ataque. Tiago Lisboa com espaço para fazer o ponto. Tiago. Muito bem. Sexto. Agora, a maior diferença pontual, 12 pontos. Água a aparecer na segunda parte, ofensivamente falando. Sim, realmente. Curto, mas vai buscar o ressalto mérito. Palhares. E na recarga, Rui Palhares a converter. Oi, parou o drible, pronto. Parou o drible, tem alguém de se desmarcar. Abre a linha de passe. Muito bem jogado pelo Pedro Santos. Curto. 40 segundos para acabar o terceiro quarto. Curto, mas soou a buzina dos 24 segundos que não podia ter soado porque bateu no ar a bola. Muito bem. Muito bem. Jacques Conceição. Boa penetração com a posição e a lançar, mesmo assim, a lançar de bandeja e a converter. Será? Uma cadastra. Pouca presença debaixo do cesto. Amarelo só estava longe para conseguir o ressalto. Steam. Muito bem. Todo o mérito ali no poder ofensivo de Rodrigo. E termina agora o terceiro quarto. Sim. O Galitz acabou melhor agora o terceiro quarto. Sim, nos últimos dois ataques esteve melhor. Sim, isto é importante para agora entrar no quarto, que é o decisivo, não é? Neste momento, 6 pontos de vantagem para o BSA. Sim, não esquecer que chegaram a ter uma margem de 12 pontos. O BSA tem dois jogadores importantes com 4 faltas, que condicionam um bocadinho o jogo da equipa, mas até agora, só mesmo nestes últimos ataques, é que o BSA não teve bem. Já sabemos que todos os ataques fazem a diferença no basquete e estavam a 10 pontos de diferença e já estão só a 6 pontos. Eu sei que não, faz toda a diferença. O Barreirense passa para a frente por 1 ponto e
um jogo, o jogo dele está mais adiantado. Exatamente. Quarto. O jogo dele está mais adiantado e ele que está aqui, faltam 18 segundos. Ou seja, se terminar com a vitória do Barreirense, o CSA terá mesmo que ganhar para ir para o grupo da promoção. Contudo, é melhor não pensar no resultado do jogo do Barreirense e fazer o trabalho de casa, como deve ser, e somar a vitória, que é o mais importante. Olhar para o vizinho do lado não tem a melhor opção. Seis segundos do fim, o jogo do Barreirense com o Benfica sub-23. E ao que tudo indica, o Barreirense... Aliás, o Benfica acaba de empatar o jogo. 67-67. Vamos ver como é que isto vai terminar. Se continuar assim, pode dar prolongamento o jogo do Barreirense-Benfica. Exatamente. Contudo, o jogo do BSA com o Galitos parece que vai recomeçar. Neste caso, já no quarto. Eu vi essa bancada a puxar pela equipa da casa. BSA! BSA! Ataque da equipa do Galitos. Já se conseguiu. Elis agora não esteve tão presente no terceiro quarto. Logicamente, é a jogada mais importante da equipa. Agora no quarto, parece que é a arma secreta do Pedro. Agora falta com o direito a lançamento, terá sido quem? O Razak? Sim, aliás, o... Exatamente, foi o Razak. Sim, tinha-se enganado. Rodrigo vai ter direito então aos dois lances livres, converte o primeiro. 58-53. E converte o segundo, 58-54. Espaço para Razak. O passe acaba por não entrar, mas a ideia estava lá. Muito bem o Caveiras agora. Bola chegou ao Tiago, mas... Só tem 1 segundo e 4 décimos para atacar. Tem que receber e lançar de imediato. Luiz chega agora para o ataque. Já é preciso cair em cima do Ellis, exatamente. Bem, isto... Bem, sem comentários. É ver as imagens. Isto foi mesmo cavada. Oi, um passo a mais. Muito bem, Cetino outra vez. E agora Pedro Santos apanha muito a bola bem. De ressalto. E o BSA no ataque. Vamos ver se consegue. Vai lançar Pedro Santos. Ui, quase que era um triplo de tabela. E por pouco também que o Tiago não conseguiu agarrar a bola. Prolongamento. Exato, o Barreirense vai para o prolongamento com o Benfica sub-23. E muito bem ali, Rui Palhares, usando o seu corpo. Sim, nestas rotações é fantástico. O Galitos com 2 pontos, grande passe de Razak, preferiu passar, ele estava ali debaixo da tabela e nada, eu não percebi muito bem porque é que o Razak
passou, ele estava em condições de marcar ali com muita facilidade. Muito rápido no ataque, não converte. Agora 2 contra 2. Pedro Santos também não é desta. Por pouco. Mas Razek consegue ainda recuperar a bola. 8 segundos. Talvez vai ter que atacar o sexto. Muito bem. Mas Ellis também muito bem defensivamente e acaba por roubar a bola ao Tiago Lisboa. Agora uma falta de Razak vai pôr, claro, vai pôr Rui Palhares na linha de lance livre. Exato. Falta clara. Já começou o prolongamento no jogo entre o Barreirense e o Benfica sub-23. De qualquer forma, o BSA continua em vantagem, apesar de um quarto-quarto não tão bem conseguido. Pronto, para já. Eu acho que o André Cruz, treinador, está a tentar preservar, está a tentar preservar Malcolm e Russell. Sim. Um pouco mais. Se calhar para os últimos 5, 4 minutos, finalmente. Sim, eu estou convencido que vai para os últimos 5 minutos. Sim, sim. Vamos ver. Não, faço certeza, são os jogadores mais importantes, os jogadores mais importantes da equipa. E o BSA precisa deles. Estava mais apagado nesta segunda parte. Muito por causa da boa defesa do BSA, com os Galo. Ele na primeira parte matou 19 pontos. E na segunda parte, até este momento, marcou 5 pontos na segunda parte. Acho que a equipa do BSA conseguiu controlar as suas intenções, mas não estava a conseguir. O Malcolm, apesar de já estar há bastante tempo no banco, lidera as assistências com 7 assistências. Lá está. Já está em campo. Pensava que o André Cruz ia deixá-lo no banco mais 2 minutos. Sim. Mas já meteu o Malcolm. Já meteu o Malcolm. Em campo. Sim, agora é esperar que ele tenha a cabeça. E Carreiras foi descansado. Carreiras também estava a fazer um jogo muito bom. Mas o Malcolm é o cérebro desta equipa. Tem que estar em campo neste momento. Ora, não aproveita o primeiro lance livre. Aproveita o segundo e bola para Razak. Um ressalto para Razak. Espaço para lançar. E deu muito longe. Mas esteve quase. Ellis com espaço curto, mas Rui Palhares na recarga a empatar a partida a 58. 6 minutos e 38 segundos para jogar. Sim, realmente o Pedro Oliveira esteve muito bem pô-lo a jogar nesta fase do jogo, que está a fazer toda a diferença. Lá está ele, muito intervenente. Mais um passo e possibilidade de Galutos passar para a frente. Sim. 6 minutos do fim. Ellis muito bem e agora Razak. É importante que agora o BSA acelere, acaba por cadenciar um pouco. Já lá está. Triplo, já lá está. Brutal, triplo, triplo. O que é isto? Pedro Santos.
61-58 para Braulio Albécia. O público aqui a reagir com alegria. Sim, acho que é a melhor forma de reagir. 3 pontos limpinho. Jacques Conceição, ali uma pedrada. Chegou Tiago Lisboa, acelera. E a falta? Não se marca a falta. É falta, claro. É impressionante. A arbitragem hoje não está a ser feliz. O Melão parece que não caiu bem. Contudo, neste momento, o Barreirense e o Benfica estão empatados 74-74, quase a acabar a primeira parte do prolongamento. 47 segundos para acabar o primeiro prolongamento. Sim. Também um grande jogo no Barreiro. Vai ser até ao fim. Neste momento, quando a falta, este Sim. número 2 faz faltas feias. O Rodri, cuidado. Sim, não é a primeira nem a segunda que vamos acontecer uma falta desnecessária. Tiago Lisboa parece não ter ficado muito bem. E o curioso, para mim, é o jogador que mais faltas fez neste jogo, é assinalada agora a segunda falta. Essa é que é essa. Mais um prolongamento. Parece que o jogo do Barreirense e do Benfica terminou a acabar. Vão para o segundo prolongamento. Empataram a 74 no primeiro. Sim, realmente. O BSA terá que fazer o seu trabalho aqui. E não pensaram em mais. Exatamente. E acredito que não estão a pensar pelo que estão a fazer. Para jogar o jogo pelo jogo. Devo mostrar que tem qualidade para estar nesse clube de promoção. Devo ao espaço de Russell, será? Muito Russell! 64-58 favorável ao BSA. E agora quem está? Elis. É Mathieu a afundar e a reduzir a diferença para 64-60. Lá está, sozinho, muito bom. Que movimento do Amarilho. Que movimento do Amarilho. E agora o sexto da Amarilho Lopes. A pôr novamente a vantagem em 6 pontos. Sim, nada está decidido. 4 minutos e 5 décimos por jogar. Com mal como em campo é outra coisa. A forma como ele encontra espaço para que os seus colegas consigam estar em condições é fantástico. Muito bem a persistência de Rodrigo a compensar, a ganhar o ressalto e a marcar. 3 minutos e 30 segundos para o final. Muito bem o Malta, mas... E agora ataque rápido. Havia hipótese de atacar o sexto, mas o
depois pisou a linha. Jorge Conceição pisou a linha, bola a pertencer ao BSA. Vai entrar agora Daniel Machado e sai Rui Palhares. Sim, até só Daniel Machado já tem 4 faltas. De Matiu faz a 4ª falta. E agora o Malcom tem direito a um lançamento. Mas a falta não foi atribuída a Matiu. Penso que não. Ou pelo menos ainda mas a não falta foi. Foi de Matiu, só não percebi. Sim, se calhar ainda não atualizou. O Malcom tem uma percentagem de lance livre brutal, hoje já falhou 2. Para o Malcom. O primeiro lance livre deve ter sido uma técnica que eu não me apercebi. Oh senhor Richardson, senhor Malcom, que não costuma falhar lances livres e nestes momentos decisivos, muito grande. Grande cesto, onde com grande oposição, Jacques Conceição a conseguir converter. E pondo a diferença em 3 pontos. Sim, o Conceição tem sido o jogador-chave neste 4-4 para a equipa do Galitz, ainda poder sonhar com o resultado. Estamos a entrar nos minutos decisivos. Grande lançamento de Tiago Lisboa. E o pavilhão vai à loucura. 69-64. E mais uma falta de Razak. Atinge a 4ª falta, Razak. No Barreiro. O Barreirense vence o Benfica neste momento. E é importante que comece a ganhar este jogo. Portanto, o BSA já tem 3 jogadores com 4 faltas. Jogadores nucleares ainda por cima. E muito bem ali a força de Jacques Conceição a converter e a pôr o resultado com a diferença de 3 pontos favorável ao BSA. Malcom não converte. Parece que eu vou ler um choque. Mas tinha boas condições para fazer o lançamento. Bola do BSA, bola presa que vai pertencer ao BSA. Bola importante. Vamos lá, bancada! O Barreirense neste momento está a vencer por 5 pontos. Quando faltam 2 minutos e 26 segundos no jogo entre o Barreirense e o Benfica sub-23. Equilíbrio, tudo para decidir.
bem o Ellis aqui a cortar a linha de passe. Passou-me falta. E agora é falta outra vez. Há ali uma falta descarada do Jacques Conceição. Sinceramente não percebo. Houve ali uma falta descarada de Jacques Conceição que já não foi assinalada. Antes de haver a falta para Galitos. Mas as imagens estão aí para quem quiser ver. Ellis vai ter direito a dois lançamentos. Ora, 69. Então foi desclassificado o Russell. Esta falta foi pelo Russell. Foi o Russell que a fez, portanto já tinha 4. Mais uma dor de cabeças para o treinador do BSA. Porto de Carreiras entra para o seu lugar. Converte 69-67, favorável ao BSA, tudo por decidir. De rebate no jogo anterior entre estas duas equipas, ficou 82-83. Por isso o equilíbrio não é de hoje. E converte o segundo também. Um ponto de vantagem para o BSA. A um minuto do fim. Olha, é falta. Ah, desta vez claro. Marcaram. Rodrigo a cometer falta. O problema é que ele tem feito isto o jogo todo. Sim. O Steam claramente tem sido o jogador mais faltoso do jogo. É apenas a terceira falta que lhe marcam. Sim, sim. Jogo. 55 e tudo por decidir. Exatamente. Razak agora com o espaço. Outra vez o Conceição. Com uma falta deste ano. Parece que Razak já está melhor. Ora, desconto de tempo. Sim, desconto, desconto de tempo pedido pelo treinador do Galitos. We'll be right back.
44 segundos. O treinador do Galitos prescindiu dos 24 segundos e quer repor a bola no ataque com 14 segundos. Faz sentido, faz sentido. Agora falta de Jacques Conceição para parar o relógio e meter o Malcolm na linha. Não, ainda não tem, ainda não tinham a quinta falta coletiva. Não tem, ele só tem quatro faltas coletivas. O BSE já tem a quinta falta coletiva. Vai queimar o máximo que for possível antes de lançar. Dez segundos para o fim. Não sei se foi boa ideia esta falta. Também tenho as minhas dúvidas. Isto pode ser um balde de água para a equipe do Brescia. Acho que é o Jacques Conceição que vai fazer os lances livres. Exato. É sim. Um balde de água fria. Alberto primeiro, empatando a partida, metendo o segundo lance livre. O BSA tem 10 segundos. Tem 10 segundos para mostrar o que vale. Depois deve estar no lance de 3 pontos. Se falhar, temos um prolongamento. Muito possível um prolongamento. Falhou. É falta. Falta que poderá. Parece. Falta que poderá pôr o BSA à frente. E parece que vai ser nos últimos 8 segundos. O público vibra. Com esta falta é que depois o Galitos vai ter só 8 segundos e 4 décimos para atacar. Que jogo! Entretanto, o Barreirense ganhou a partida. Exato, já fez o trabalho. Portanto, o BSA só depende de si próprio, tem que ganhar este jogo se quiser ir para o grupo da promoção, se não vai para o grupo da manutenção. Tiago Lisboa estava a fazer um grande jogo. Converte. Grande festa aqui no pavilhão, o público a vibrar. Segundo. E agora desconto. 2 pontos de vantagem para o BSA.
está, um jogo muito equilibrado, muito equilibrado. Seja quem for o vencedor, as duas equipas fizeram por vencer. Isso é certo. Principalmente os 8 segundos mais longos do pavilhão ao rubro, aqui em Vila Nova de Santo André, pavilhão Padre Amadeu Pinto. O pavilhão completamente cheio, a lotação completamente cheia. É um bom espetáculo desportivo. Estas pessoas a vibrar e a dar contentes de terem assistido a este espetáculo desportivo. Vamos lá, bancada! Brilhança! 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 Tudo é possível. Podem marcar 2 pontos, podem marcar 3 pontos, podem falhar, tudo é possível. E a falta? Acho que a falta está tanto. Também me passou falta. E o BSA apura-se para o grupo Pressão. E acabou. Parabéns ao BSA. Um jogo muito difícil. Muito difícil. Isto é um prémio para a equipa técnica, para os jogadores, para os adeptos. Portanto, BSA vai para a fase, para o grupo da promoção, com todo o mérito. Mais um ano no grupo de promoção. O ano passado foi por um ponto. Parabéns ao BSA. Muito obrigado. Um obrigado especial para aqueles que vieram aqui e encheram por completo o pavilhão. Muito obrigado. E tenham um bom resto de domingo. Até à próxima. Até à próxima.